Se inscreva no canal Gene no Campo, a melhor equipe do rádio online, seja no estúdio ou no estádio. Nosso time está preparado para levar muita emoção, com descontração também, para você. Então faz o seguinte, se inscreva em nosso canal, ativa o sininho e vamos juntos. Tem também as transmissões multiplataformas no Twitter e no Facebook. Gene no Campo, informação com descontração com o melhor time da internet. O Caça Atletas, uma plataforma digital completa voltada para auxiliar atletas e profissionais do esporte divulgarem seus perfis, se comunicarem e buscarem melhores oportunidades e resultados mais efetivos em suas carreiras. No Caça Atletas, você cria facilmente seu perfil e ainda pode montar sua galeria de fotos, montar sua galeria de vídeos e mostrar para a galera no site e no canal O Caça Atletas do YouTube. Inscrever-se para as peneiras de grandes clubes organizadas e realizadas pelo O Caça Atletas. Tudo isso de forma gratuita. Com poucos cliques você passa a fazer parte do nosso time. Cadastre-se em www.ocaçaatletas.com. Mosque de paia! Mosque, mano! Mosque! Mosque! Pô, mosque! Mosque, tem! Morega, já faz tudo! Mosque, mano! Mosque, bateu no matelo! Mosque, mano! Vai, cata, papá! Mosque, mano! Alô, pessoal! Boa noite! Boa noite, boa noite, boa noite! Zoeira, edição número 11, com este homem que é um fenômeno que está aqui do meu lado, Maércio Ramos, o Morcegão. Morcegão e a escalada do programa de hoje, Morcegão! E o Morcegão congelou. Logo de cara, olha lá. Congelou o Morcegão! É tudo ao vivo, rapaz. É a internet Santa Efigênia que nos proteja. E logo no Boa Noite, o Morcegão já congelou. Então eu faço a escalada aqui, porque no programa de hoje, como você viu na chamada de abertura, nós temos o grande comediante, humorista, Geraldo Magela, de Minas Gerais para o mundo, fisiólogo Domingos Machado, filósofo de Itatiba. Vamos que vamos, junto aqui, enquanto o Morcegão já vem, eu já chamo ele aqui, está sempre ligado, direto de Belo Horizonte. Eu lembro que ele tinha um show, ou tem ainda, não sei, Ceguinho é a mãe, Geraldo Magela, com a gente, obrigado. Muito obrigado, tem mais de 25 anos que tem esse espetáculo Ceguinho é a mãe, que eu comecei muito cedo. Não que eu seja velho. O morcegão está congelado. Então, esse morcego, ele não avua, não? Esse morcego, ele descongelou. Ele está aqui para te dar boa noite, Magela. Fala, morcegão! Você está bem, Xene? Alô, Magela! Está me ouvindo bem? Vendo bem, Magela? Eu estou te ouvindo. Vendo, até que não. Gostaria muito, imensamente, que isso fosse possível. O mais legal de tudo é esse estado de espírito. Eu estava vendo as postagens dele, Xene. Primeiro, um abraço para todo mundo que está com a gente aqui no Zoeira, o rádio no YouTube. E uma que eu achei fantástica, aquelas coisas curtas, né? Você vai tomar a vacina lá da Rússia, mas vai tomar na Chechênia? É isso, né, Magela? Foi essa daí, não é? Se a Rússia lançar a vacina, você tomaria na Chechênia? É piada curta e ligeira, rapaz. Ô Maércio, eu conheci, eu acho que é quase um irmão dele,
que há muito tempo atrás, nem em São Paulo eu estava ainda, sei lá, 93, Caquinho Big Dog, que é outro humorista fantástico, eu até perguntei para o Magela, falei, cadê o Caquinho? Ele falou, não, tá junto, tá um suportando o outro, porque o Caquinho, eles têm um canal no YouTube, é, como que chama lá, ô Magela? Cego? Não, a gente trabalha na Band de Minas, na TV Band, de canal aberto, e retransmite ao mesmo tempo pelo canal do YouTube. É um cego e um aleijado, apresentando cegos, mancos e loucos. E é verdade, mas o Caquinho ele tem um problema ali na locomoção, né? Eu não gosto, eu acho tão feio essa palavra deficiente, Não, Magela. E tem gente que fala assim, por que falar aleijado? Hoje um dos grandes artistas, maiores artistas de Minas Gerais, era o Aleijadinho. Verdade. Não é? Verdade. Mas como é que a gente trata isso quando a pessoa... Você sente que a pessoa está incomodada ou está constrangida, Magela? Como é que você lida com isso quando você percebe? Ah, isso é politicamente correto, tá politicamente incorreto, tá muito exagero. Então, por exemplo, se eu tenho um amigo que é negro e que ele me permite chamá-lo de macaco e ele me chama de galo cego, de cobra cega, qual o problema? Eu acho que as pessoas de fora que se incomodam mais do que um negro, do que um deficiente, há casos e casos. Você não vai chamar um cara de macaco, um cara que você não está acostumado, não é seu amigo, não é chefe, aí sim... É uma discriminação, é um preconceito que aconteceu com o vendedor, o cara que foi entregar pizza lá, aconteceu com o desembargador, que também desfez da classe social do outro. Então, mas cada caso é um caso, tá realmente muito, muito chato. Você vê o Mussum, na época do... E era um programa de criança, e ele lá tomando o maravilhoso dele, né? Negão, hoje você não pode chamar nem de negão, né? Vou te falar. Ô Magela, quantos anos de carreira e como você surgiu para a grande mídia? Como que as pessoas começaram a te conhecer na grande mídia, fora aí da sua querida BH? Foi o seguinte, porque para o Brasil inteiro, eu fui fazer uma coisa que eu fiz em 1991 e que o prefeito de Itajaí está como se tivesse lançado isso. E, não, em 91... Eu estava para fazer uma cirurgia em Cuba, e aí o Lilico, que trabalhava na praça, me apresentou, e eu estava procurando uma grana para ir fazer a cirurgia em Cuba, que era $6 mil. Aí eu fui no programa do Jô, porque o Lilico falou com o pessoal da produção, que eu fazia imitação, que eu fazia personagens. Aí juntamos o último agradável. E esse lance que o prefeito falou, né, de ozonoterapia, através do reto, foi direto e reto. Foram 23 mangueiradas, meu amigo. 23 mangueiradas. Aí eu falei, mas peraí, meu problema nos olhos, né? Nos olhos, nesses outros... Não, é que através da mangueirinha você manda oxigênio para as células da retina. Eu falei, não sabia que tinha essa ligação direta, não. Ou seja, estão confundindo o olho. E foram 45 injeções na bunda. Eu gastei R$6 mil para levar... 23 mangueiradas, 45 injeções e mais uma cirurgia. Fui sem ver nada e voltei sem ver coisa nenhuma. Ô Magela, e dessas 45 injeções aí, nenhuma ele acertou no local que não era para acertar, né? Não, mas a mangueirada fez isso por ele. É a famosa ligação olho nos olhos. Então você ficou conhecido no Jô Soares? Foi primeiro no Jô Soares ou na praça? Não, foi primeiro no Jô Soares. Foi a porta inicial, realmente. Que depois disso eu estive 11 vezes no programa do Jô. E uma coisa interessante: depois do programa do Jô, eu estive no programa da Praça Nossa fazendo um teste. E o Marcelo, né, o Marcelo, aquele que ri igual uma foca, ele fez um teste comigo. E o pessoal gostou demais. Depois não me ligaram. Aí eu pensei, já sabia, porque eu já tinha um bom tempo de cego. Falei, é porque eu sou cego. Ele não vai me dar oportunidade porque eu sou cego. Aí 10 anos se passaram em mais uma participação no Jô. Aí o Carlos Alberto me chamou na sala dele e falou comigo que realmente na época ele achava que a crítica acharia que ele estaria usando a minha cegueira para fazer sucesso, mas que depois que me viu no Jô, que viu que não tinha nada a ver, mas precisou de eu ir no jogo de novo 10 anos depois para ele me chamar na próxima. Ô, Xene, você viu que o Magela ele lida bem com a palavra cego, né? E a gente às vezes fica lá, mas eu falo cego ou deficiente visual? Em algum momento, essa palavra cego, você lida bem com isso, mas em algum momento, Magela,
ela te deixou mal, alguém falou de uma forma que não foi aquela que a gente falou aqui, ó, você tá me vendo, Magela, brincando com o assunto, em algum momento isso te ofendeu? Não, quando eu tive a ideia de escrever o show Ceguinho e a Mãe, há 40 anos atrás, o termo ceguinho era muito pejorativo, era muito ofensivo, era muito preconceituoso, mas porque era ponto de referência, né? Então ninguém falava, ô, da bengala. Mas aí, aos poucos, durante o momento em que eu fui aparecendo na mídia e que fui me apresentando como ceguinho, eu transformei, graças a Deus, o termo que era pejorativo para um termo carinhoso, e hoje eu me identifico como ceguinho. Ah, você conhece o ceguinho? Ah, o Magela da Praça. Então, virou ao contrário. Agora é um termo carinhoso. E outra coisa, as pessoas têm que parar com essas coisas cheias de dedos. Magela, você viu o Fantástico? Oh, meu Deus, você não enxerga. Não, eu vejo, pode perguntar normalmente, eu vejo a minha maneira, né? Que é com a audição que é apurada e aí você vai embora. Outra coisa, ô Magela, eu trabalhei aqui em São Paulo, você conhece? Obviamente você conhece, a Fundação Dorina no Rio. Eu trabalhei 4 anos lá. É onde faz livro falado. É onde faz livro falado, faz o Braille. Eu trabalhei, o pessoal grava até hoje, livros, naquela época era fita cassete, livro falado, que chamava. A revista Veja, toda semana, gravada com grandes dubladores que trabalharam lá. E eu, a revista Veja convivi... pro cego é PEG. Eu trabalhei com os ceguinhos lá, e eles, muita coisa que você coloca no seu stand-up, no seu show, no seu dia a dia, é o que eu via lá, por exemplo. Porque lá tem dois tipos de cego, o Maércio e o pessoal que está vendo a gente. Aquele que é de nascença e aquele que adquire com o decorrer da idade, com algum problema na visão, diabetes. Então, a pessoa, quando sabe que vai ficar cega, ela já começa a treinar com a bengala lá. E quando nasce, obviamente, a criança já tem um local ali na Fundação Dorina, Fundação Padre Chico, Instituto Padre Chico, e outras instituições que cuidam demais. Sim. E aí o pessoal chegava perto do cego, ou da cega, e gritava. E ele falava, pô, eu sou cego, eu não sou surdo. E o Magela começou a levar isso com bom humor para os shows dele. E tipo assim, tinha um ceguinho lá, era aquelas impressoras, Magela, gigantescas, aquelas placas de Braille. E eles levavam umas pinguinhas, Márcio. Eles levavam umas pinguinhas e bebia no serviço escondido. Eita! É gente igual a gente. Não é porque é o cego... o cego, ele... Eu vou falar um termo chulo aqui, você me desculpa aí, todo mundo. O cego, ele bebe, ele trepa, ele pode ser homossexual. É gente igual a gente. E tem gente mesmo, que fica assustada, né, Major? E mesmo porque aquilo que os olhos não veem, o fiofó não sente, né? O pessoal, quando ia levar você para atravessar a rua, Magela, gritava no seu ouvido? Conta aí. Não, chega assim maliciosamente, fala assim, aí, ceguinho, você quer que eu te atravesso? Você não é fantasma nem nada, né? Eu, hein? Não, mas tem casos... Tudo para bom. O deficiente visual, que nem eu, por exemplo, fiquei cego, depois eu enxergava um pouquinho, eu mexaria, 5%. E é muito engraçado, porque o cego que enxerga um pouquinho, ele acha que enxerga mais, e já aconteceu um caso muito engraçado. O cego que pediu informação, o manequim de loja. Tem uma amiga minha que ela falou que ela chegou um pouquinho. Ela ficou um tempão conversando com um cachorro, só que não era cachorro, era um saco de lixo. Então tem muitos casos. Tem muitos casos. O cego foi se servir no restaurante, aí ele serviu, ele não era cego, ele chegava um pouquinho, aí ele resolveu se servir. E aí o garçom perguntou se ele gostou da comida, ele falou que o alface estava um pouco duro, sem gosto. Aí na realidade não tinha alface, ele tinha colocado. Era o guardanapo, ele tinha colocado o guardanapo primeiro. Fala. Mas você sabe que tem muito cego que não gosta de mim, né? Por quê? Vocês não acham muito? Tem não só cego, tem instituições, porque tem instituições e instituições. Instituições sérias e tem aquelas instituições que adoram coitadismo, adoram ficar fazendo campanha para pedir coisa, e aí as pessoas vão tendo o cego
vão tendo aleijados, vão tendo surdos, como pobres coitados. É, quando a televisão vai fazer uma coisa, vai chamar um cego, um aleijado, alguma coisa assim, põe aquele fundo musical triste, aí começa a pedir coisa, aí vem o cara da Compacta Print e dá uma máquina de carimbar camiseta pro cara, dá cesta básica. Então, é uma minoria da minoria da minoria de sexo. A grande maioria gosta do meu trabalho, mas assim como no nosso meio também de rádio e de televisão, o ego fala muito, a inveja fala muito. Então, é uma mistura de muitas coisas. Então, esse programa, por exemplo, vocês terem uma ideia. A coisa é tão doida que eu trabalho em rádio. Quando eu trabalhei na Rádio Confidência, que era a emissora oficial do Estado, tinha um locutor lá que fazia depois de mim um programa sertanejo, e eu fiquei sabendo que ele falou: poxa, a Rádio Oficial do Estado, rádio com contrato um cego para apresentar um programa de rádio. Ué. Depois eu fui para a Rádio Itatiaia, a maior emissora de Minas Gerais, fiz um programa de 6 anos e meio, das 4 às 6, quando o Emanuel Carneiro me chamou, também, falou assim: pô, Manuel Carneiro tá maluco, a emissora mais ouvida de Minas, e contrata um cego. Aí depois vai passando o tempo, aí eles viram que eu faço e faço bem. Então, mas tem isso, é o que eu falo. A partir do momento que a televisão passar a mostrar um cego indo num estádio, não está vendo, mas para ele é até emocionante, porque ele está ouvindo pela rádio e vibrando no meio da torcida, um cego que surfa. Mostrar os cegos da acessibilidade porque você fica impressionado como que eles, através de um programa de voz, como que eles, a rapidez que eles mexem com os aplicativos, com o iPhone, mostra a competência, mostra a agilidade, a individualidade de cada um de nós. Para de ficar fazendo coitadismo, porque aí não é legal. Concordo. Ô, Xene, mais legal de tudo, a gente tem tido convidados, né, personalidades, personagens muito legais, né? Agora você pega o Magela, que tem que é o problema, mas ele administra tão bem isso que não é problema, ele vai contra aquilo que a gente acha que é um problema. Ele está falando do coitadismo. Eu assisti ontem uma entrevista, me permita, Xene e Magela, do Marcelo Adnet no Roda Viva, cara. Assisti quanta também, coisa a gente viu ali. Quanta besteira a gente viu ali, sabe? Negócio de esquerda, de direita, vitimismo. E a gente tem acompanhado isso em programas esportivos. Então, Magela, te dou parabéns por isso. Até porque você é um cara do rádio. E você sabe mais do que ninguém, mais do que a gente, até que tem, né, a visão, graças a Deus, né? E não é mérito nosso, é uma coisa da natureza. Deus deu. Então, você sabe o quanto é ruim essa coisa do vitimismo. E aí, voltando para o rádio, você, esse trampolim, essa migração sua do rádio para a TV foi natural, porque há muita diferença, né? A gente fala que o rádio é a televisão do cego, né? Aí você tem que encarar a câmera, esse tipo de coisa, e você não tem isso aí. Como é que encara? Você pode observar que todas as pessoas que hoje trabalham na televisão, que começou no rádio, têm uma facilidade melhor de comunicação. E como eu já enxerguei, então, eu tenho uma noção de cores. Se você me descrever uma cena e falar de cores, eu memorizo, eu ainda tenho uma memória visual. Então, para trabalhar na televisão, para você ter uma ideia, eu pedi demissão da Record de São Paulo. Eu fazia um quadro que era muito legal, eu que criei, que é Até Cego Ver. Eu ia nos bairros de São Paulo, os bairros mais distantes, e ouvia a população, problema de esgoto, problema de falta de escola e tudo mais. E aí, quer dizer, eu não ia fazer graça com a desgraça das pessoas. Então, eu voltava a graça para mim, porque as pessoas esquecem que eu sou cego. Então, já aconteceu várias vezes, a mulher fala assim: Magela, olha a situação aqui do esgoto. Aí eu fazia: não, eu não estou acreditando, gente. Então, aí as pessoas riam de mim. Aí o que eu fazia? Pegava um pepino, depois de ouvir a população, colocava o povo na van, íamos até a subprefeitura, e aí eu conversava com o prefeito, e do nada, no final, eu falava assim: ó, eu tirava do bolso de trás um pepino e falava assim: aqui está o pepino para você resolver. Só que as histórias estavam ficando muito repetitivas, e eu quis fazer o que eu sei mais fazer, que é o humor.
fazer tipo um stand-up do dia a dia das pessoas, fazer perguntas na rua, qual a mancada que você já deu. É, porque um cara que está em Porto Alegre, ele não vai se importar com o buraco que tem em Diadema. Mas o cara que está em Porto Alegre, ele vai gostar de ouvir eu perguntando para ele, você já deu alguma mancada na sua vida? Todos nós já demos a mancada e o cara vai se identificar. Mas os diretores e vocês trabalham nesse meio há tanto tempo, não só de rádio como de televisão, você tem que fazer uma mágica da sua ideia sair da cabeça dele. Só a ideia desses caras é que conta. Por melhor que seja, por mais experiência que você tenha, é, não serve. Aí eu falei assim, ah, antes que caia o meu quadro, eu vou sair. Aí eu pedi demissão, saí e fiquei triste, porque era um lugar que eu gostava. Mas é isso mesmo, tem que matar um leão por dia. E eu acho que a gente tem que correr atrás dos objetivos. Esse programa, olha para você ver, através da pandemia, quando que eu imaginar que eu ia realizar o sonho da minha vida de comprar um horário na televisão, como a Bandeirantes, e apresentar o programa do jeito que eu queria. Eu não tenho chefe, o chefe sou eu. Então, agora, eu faço, e três programas que foram para o ar, no meu canal do YouTube também tem, Magela Seguinha, está dinâmico, está alegre, e vai melhorar mais ainda a partir do momento que eu fizer a externa, porque agora está ficando mais de casa, aproveitando entrevistas que eu já fiz. Então, está muito legal. Ô Maestro, deixa eu só avisar a galera aqui e o próprio Magela, que nós estamos com o YouTube dele no ar. O homem não está fraco não, Maestro. Tem quase 83 mil seguidores, né? E aqui, e com muito mérito, então tem live, aqui ele anuncia tudo. Depois eu vou pôr o Instagram dele no ar. Então o programa dele com o Caquinho Big Dog, que é outro grande comediante do cenário aí de Belo Horizonte, eles estão na Band em BH, infelizmente não dá para ver para o Brasil inteiro, mas aí você vê no YouTube, isso. Sábados das 9h30 às 10 horas. E ó, você, obviamente você não está vendo aí, mas aqui está aqui, inscreva-se, quem está na tela vai ver, ó, acabei de me inscrever no seu canal, o seu canal estava aberto e agora eu estou inscrito nele, viu? Você se introduziu no meu canal, muito obrigado, eu fico muito feliz. Mas com muito carinho. com muito jeito. Sem doer, como era grande. Ah, é uma loucura! O Magela, hoje... pode falar. O Paulo Silvinho, quando trabalhava na Escolinha do Barulho, ele fazia a boneca, né? Ele ficava, dá pra ganhar, tem. E ele é um tarado, rapaz. Ele o pai dele, então, era... Aí, menino, ele fazia a boneca. E ele sempre fez duplo sentido. Então, ele tá assim, sua boneca, fale sobre a Grécia. Ah, Grécia! Ah, tinha uma grega lá que ele arrumou um grego. E ele era um grego enorme. era grande. Aí, e o Paulo Silvino, ele ficava lá no fundo. Ele sentava lá e a gente ficava em cena. E sempre ficava uma gostosa, uma figurinista, uma figurante na frente dele, né, de perna cruzada. Aí, menino, ele ficava só cochichando assim. Ai, periquitinha de lapela. Um tarado. Eu lembro. Ô, Maestro, pode tocar o barco, que eu vou colocar a imagem do Paulo Silvino na escolinha. Eu achei aqui, ainda não está na tela, com o saudoso Miele. Então, poxa, era só gente boa demais. Ali gente grande. Na escolinha. Pô, tá louco. Gente grande. Ô, Magela, há pouco você, o Xene, colocando aí o teu canal no YouTube, né, a tua página, ele falou assim, evidentemente você não está vendo, né, Magela? E hoje tem o cão guia, hoje está muito, passou a ser um baita parceiro de muitos cegos, né? Quem é o teu cão guia? Eu não, quem não tem cão, caça com gato. Eu prefiro gato, eu prefiro uma gata guia do que um cão. Mas você sabe que o cachorro... ele custa mais do que um carro, cara. Parece que uns 20 a 30 mil reais, e não é brincadeira. Então, não, nem todos os cegos têm acesso. Agora, eu acho válido, tudo que fizer para ajudar o cego, a locomoção, eu acho válido. Eu, porque eu sou muito, eu gosto demais de cachorros, eu tenho 4 shih tzus aqui em casa, então, por uma questão, eu fico com dó do bichinho, porque às vezes tem uns cegos que são advogados, tem cegos que fazem palestra. E às vezes fica uma tarde inteira assim no auditório e o cachorrinho fica deitadinho. É a função dele, ele já acostumou.
É, quando ele tira tipo a farda dele, ele volta a ser um cachorro normal. Mas é porque eu aqui que fico com pena, mas é muito. Todos os cegos que têm o cão guia, eles gostam, têm o cão como, além de guia, como um amigo, mas é eu que realmente fico com pena. Ô Magela, tá na tela agora aqui. Eu vou colocar um outro trecho do Magela. Pode tocar aí, Morcegão. É, porque só para situar, Magela, o Xene está colocando ali o Miele, né? Apresentando a escolinha com o Paulo Silvino, como você disse. Ou seja, a gente está sendo brindado com personagens fantásticos, e você sabe bem disso. Que história, né? Esse tipo de humor tá fazendo falta hoje na TV, porque hoje a gente tem Magela vai lá no stand-up, o Danilo Gentili no stand-up, o Fábio Porchat. Esse tipo de programa mais raiz tá fazendo falta, Magela? Na realidade, o problema todo é o seguinte. A partir do momento que inventaram esse maldito ponteiro eletrônico que mede a audiência de minuto a minuto, tá piorando a qualidade da televisão. Porque nem questão de pontos quer dizer qualidade, quer dizer qualificação. Então, o que acontece? A Escolinha do Barulho, se ela tivesse uma única vez por semana, igual a praça, ela é um projeto para o resto da vida. Assim como a praça, o figurino é o mesmo, a sala é a mesma, só que o povo, eles primeiro, enche de excesso de alunos, excesso de gostosas, acho que tem tanta mulher bonita e talentosa, mas eles acham que isso puxa a audiência. O que tem que puxar a audiência é o talento de cada um, tanto como da mulher, como do homem. Aí colocou a escolinha de segunda a sexta. Aí começou a dar certo, a gente chegava a ganhar da Globo, começou a repetir de tarde. Depois colocou domingo. Aí olha o que eles faziam, a estratégia. Se de 4 a 5 o Gugu estava com pouca audiência, tacava a escolinha entre 4 e pouco. Depois passava de 6 a 7. Depois da 7. Existe uma coisa que se chama força do hábito. Isso é fundamental. Por isso que a TV Globo ela continua sendo a de maior audiência, porque ela respeita essa força do hábito. Então, é uma pena, porque nós poderíamos ter uma escolinha, porque a escolinha não tem dono. Uma na Record, uma na Band, uma na RedeTV, se colocada de uma maneira bacana. E outra coisa, com os quadros mais enxutos, porque o artista tem esse problema de ego. Tinha colegas meus que acham que é o maior tempo em cena, mas não, é a qualidade. Qualidade. É aquele gostinho de quero mais. Você tem razão. É como um programa. Sua na escolinha do professor Raimundo em 1995. Obviamente que a gente não põe o áudio pelo YouTube, mas a imagem está na tela. Essa participação. E Magela sua cheia na de. Escolinha do professor Magela Raimundo. Cabeluda, hein, Xene? Magela cabeluda, hein? E gordo. Tava gordinho. E gordo. Eu falei cabeluda, ele já põe no gordinho, pô. Aqui, ó, na escolinha do professor Raimundo. Olha só, foi a única aparição minha na escolinha. Depois eles me chamaram, perguntou se eu tinha o DRT. Eu falei, não, mas o que eu tirava? Tirei uma semana. E aqui eu recebi o DRT, acabaram com a escolinha, eu me ferrei. Mas foi um privilégio, porque o Chico encheu a minha bola, foi muito generoso comigo. E logo depois, a maioria dos alunos que eram da escola do professor Raimundo, eu tinha como meus colegas, mas na realidade eles eram. Eram os meus professores, é impressionante. Eles me ensinaram. Poxa, eu escrevi o texto da Rádio Tereré, eu contracenava com Zé Vasconcelos, gente. Zé Vasconcelos é maravilhoso. Um ícone. Maravilhoso. Ele lançou o stand-up e com qualidade, né? Magelo, o Zé Vasconcelos não é o que faz o melhor gago que eu já vi? Só se eu estou confundindo as bolas. Para mim, até narrando futebol, não é ele? É o Silva. Ele é muito bacana. Cara, maravilhoso. Você está falando coisa, você está trazendo coisa para nós de uma riqueza cultural, assim, que não dá para mensurar. E há pouquinho o Xene falou aí da escolinha do professor Raimundo, o abraço que ele te dava ali na cena, né? É um negócio, um abraço de que ele estava ali delirando com a tua presença mesmo. Parabéns, viu, Magela? Foi muito legal, muito legal. E o Zé Vasconcelos. Poder rever esse momento aqui.
Ô, gente, o Zé, ó, se pudesse passar no ar o que passava fora do ar, era engraçado, porque fora do ar você pode falar o que você quiser. Então, era muito legal. E o Zé Vasconcelos resolvia ir para a escolinha com o carro dele. E ele, eu acho que eu enxergava mais do que ele. O Zé Vasconcelos, você lembra o Mr. Magu, que era um semi-cego? Uhum. Dava bom dia para o poste. É, não, e era, o Zé Vasconcelos, ele era de uma sorte. Tinha vezes que ele passava tão próximo a um carro que se o carro tivesse mais uma mão de tinta, batia. E ele não batia. O pessoal tomava um susto. Ele falou, gente, alguém quer carona? Ninguém queria carona com o Zé. Ô, Magela, acho que é o instante em que todo mundo... Da sua participação. Todo mundo ficou de pé ali para aplaudir, né, Xenia? Acho que é isso, né? Foi. Todo mundo se levantou para aplaudir o Magela. Isso. Foi. Pô, que fantástico. E ali é aquilo que você falou, não é pelo vitimismo, porque você é cego, não. É pelo seu texto, pela sua capacidade, que você chegou lá e chegou, eu acho, se eu tiver enganado, você me corrige, você foi o primeiro humorista cego do Brasil ou não? Porque hoje tem o Jefinho lá da praça. É, tem mais alguém que você saiba? Não, tem um outro de Santa Catarina que está também começando, ainda está bem no iniciozinho. Eu dei já alguns toques para ele, mas eu fui o primeiro. E, ao que parece, agora com o meu programa, eu sou o primeiro cego a apresentar um programa de humor, talvez no Brasil e no mundo. Um cara fez uma procura e eu acho que não tem no mundo um apresentador de um programa de humor cego. E aquilo que eu falei, você pode ter certeza de que esse programa ele vai se agigantar e eu tenho certeza que eu ainda vou ter a oportunidade de apresentá-lo em rede nacional. Mas é aquilo que eu falei para você. Vocês que estão acostumados, vocês sabem que a pessoa que tem tudo para dar certo, essa coisa toda, mas a pessoa ela se preocupa em meter a lenha no outro ou ter inveja ou julgar para baixo... Em vez de procurar também, se tem um cego que conseguiu chegar a ser um apresentador de um programa de televisão, pô, eu vou conseguir também. Mas não, tem gente que assiste só para colocar os defeitos, para falar mal, como é que esses caras tão dando oportunidade um programa de televisão para um cara que não enxerga. Mas aí... essa oportunidade de eu locar um horário, se eu não tivesse feito isso, eu não iria conseguir. Porque exatamente que as pessoas não acham que a gente é capaz. Então, graças a Deus, porque você vender um produto que não existe, que não está na prateleira, você está só falando como que é, mas o cara não está vendo, agora não, agora eu tô 3 links, 3 episódios, e cada um está ficando melhor que o outro, está ficando dinâmico, os quadros estão curtos, estão dinâmicos, está muito bacana. Cegos, Mancos e Loucos é o programa que está citando aqui para a gente, falando para a gente aqui, o nosso Magela Ceguinho, Geraldo Magela. Ô Magela, como é que é o teu programa? Como é que ele é? Agora você está fazendo de casa, mas você está falando que quer chegar em rede nacional. Você quer chegar em rede nacional com que propósito, com que esquete, só humor... apresentando, pondo música, pondo outros artistas. Qual é o seu projeto, Magela? Vai ser uma suruba, vai ser um monte de coisa junto do jeito que está sendo. Suruba é bom. Suruba. Você já fez suruba, Magela? Você já participou de suruba? Não, aliás, tem uns... Eles falam não assim, é bom, hein? Tem algumas frases que eles falam, né? Faço bem sem olhar a quem, isso eu já faço há muito tempo. Mais perdido do que cego em tiroteio. Aí eu já acho mais preocupado do que cego em suruba. Onde é que vai pôr a mão, né, Magela? Onde é que você vai pôr a mão, Magela? Não, pior é a sua mão, né? O resto. A gente está com um trecho aqui do seu programa, do último programa, que foi dia 15. A gente está com o YouTube aqui. Está você e um dos seus cachorros aqui, um Shih Tzu muito bonito. Então, isso. Vale a pena. Então, é o que eu falei. Se você não está em BH, vai lá no canal do Ceguinho, do Geraldo Magela, e vê os programas, que é isso. É uma questão de passar essa pandemia... cortar esse povo ciumento. Sabe por quê, o Magela e até o Maestro? A gente vive muito isso no nosso meio, tá? No jornalismo.
E não é questão de ser saudosista, é questão de respeito. Eu acho que a galera das antigas respeitava mais, por exemplo, quando você chegava e via um grande jornalista, você respeitava. Hoje Sim. não, o que falta muito é o respeito. E a inveja, como diz o cabeção Milton Neves, Sim. a inveja é o mau hálito da alma. Então é isso que atrapalha. Mas nada supera a capacidade das pessoas, viu, Magela? E tem um detalhe aqui em Belo Horizonte, aquela velha frase, santo de casa não faz milagre. Aqui em Belo Horizonte, você precisa ver, ó, eu fazia um programa, apresentava eu e mais dois, na Rádio 98. Era um programa de maior audiência, a gente chegava em primeiro lugar nos carros, que era um horário bem legal, das 17 às 19 horas. Aí eu tive que sair porque o diretor resolveu. Olha, você tem que coisa. O diretor contratou um outro cara para ser o quarto elemento, um cara muito legal, muito talentoso. Só que na reunião ele falou: olha, é o seguinte, porque ali era assim, ó, teoricamente, o que entrasse dividia 50% para a rádio e os outros 50% para nós três, que apresentávamos. Aí ele contratou o cara e falou: agora vai ter que dividir por quatro. Eu falei assim: deixa eu ver, não estou entendendo essa matemática, não. Quer dizer que você contrata uma pessoa e eu, nós é que vamos pagar? Então, eu não achei legal, não achei correto. Claro, se a rádio estivesse passando por alguma dificuldade, beleza, não tem problema. Mas a rádio é o que mais faz é faturar. É porque aqui em Belo Horizonte, os donos de rádio, eles têm a gente como despesa, não como investimento. Mas então, não é só aí, não. Tem mais lugar. Então, eu acho assim, lamentável, porque na realidade, no meu caso específico, hoje eu sou uma pessoa conhecida no Brasil inteiro, o que a rádio teria que fazer? O que o pensamento teria que ser? Bom, a rádio é minha, eu sou o dono da rádio, o Magela pode ganhar muito, mas eu vou ganhar infinitamente mais. Ele ia entrar em contato com as agências de São Paulo e falar: ó, nós estamos com o Magela, o ceguinho, o famoso, aquela coisa toda. E ele ia usar a minha fama para vender e vender bem. Claro, eu iria ganhar, mas eu iria ganhar bem menos que ele, que é o dono. Mas o mineiro, dizem que é assim, ó, o carioca fala: quanto é que eu vou ganhar na parada? O paulista fala assim: quanto que nós vamos ganhar? Aí o mineiro fala assim: quanto é que você vai ganhar? então assim, ó, é muito, muito, muito maluco. Confiado. É, muito, muito maluco. Mineiro é duro de aguentar aqui. Eu adoro o lugar, adoro o programa, adoro as pessoas que estão gostando. O lema nosso, eu e o Caquinho Biguidó. Como o Caquinho é aleijado, eu sou cego, Geraldo Magela enxerga longe e o Caquinho corre atrás. essa é ótima. Muito boa pra caramba. Você gosta de futebol, Magela? Parece que eu tô vendo uma camisa, sei se é do América, atrás de você. Não, é do América. Palmeiras? É do América. Não, ser americano é a melhor coisa que tem, porque se o Cruzeiro perde, eu gosto dos cruzeirenses. Se o Atlético perde, eu gosto dos atleticanos. Se o América perde, eu já estou mais do que acostumado. jogou. Você é americano, você é igual o coelho. Conta uma piada aí, de mineiro você já falou alguns trocadilhos. É, de coelho. Não, o América é o coelho. Não, mas o América, sem querer, me prestou uma homenagem com aquela coisa que os políticos têm de entregar as coisas antes de estarem prontas, né, a obra. Aí eles fizeram a reforma na Independência e deram uma navalhada lá, os engenheiros, e criou, sem querer, a arquibancada Geraldo Magela, que são 5 mil lugares com visão completamente obstruída. Ninguém vê nada. Você não consegue ver cego. Nem sentado, você tem que ver com o curvado. Eu vi isso aí, eu fui fazer um jogo. Ô, Xene, e aí tá denominado. Você foi homenageado? É verdade isso, Magela? Porque esse lugar existe no Independência. O Ponto Cego, tem vários. Foi o Ponto Cego. Né? Sem querer, eles me fizeram essa homenagem. E eu brinco muito, por ser radialista, de que é impressionante aquilo que você fala, que eles acham que o cego, além de cego, é surdo. Você já notou que o repórter esportivo, digamos que você tá lá no estúdio, por exemplo, da Jovem Pan, aí o cara ele faz a cobertura do Corinthians. Ó, vamos chamar aqui o fulano de tal falando do Corinthians.
O Corinthians treinou esta manhã! Gritando. Eu não sei por que o cara grita. Vai vendo, Ceni. Vai vendo, Ceni. O Maestro faz isso, tá? É? Pra caramba! Pra caramba! Quer ver só? Ele tá na 105 FM aqui. Ah. Alô, as informações do Corinthians que empatou com o Grêmio. Alô, Maestro Ramos! Mas que desde ontem passa a ser o assunto principal a possibilidade da Arena do Corinthians ter os tais name rights, ou seja, o Corinthians pode ter um nome na sua arena. Nesse instante, Magela Arena, onde todo mundo quer, mas ninguém tá vendo, hein, ó. E ele fala isso do seu lado, né? Assim, dentro do estúdio. Não, e aqueles repórteres que eles, na ânsia de fazer a pergunta, aí fazem as perguntas mais óbvias, né? 30 segundos antes de começar o jogo. E aí, Alex, pronto pro jogo? Não, tô pronto para bater uma laje, sabe? Pronto pro jogo. Depois o cara marca o gol no final. E aí, Alex, feliz com o gol? Não, eu tô revoltado. Eu não gostei. Eu fiquei com ódio de ter feito esse gol. A bola era para ser para fora. Magela, graças a Deus, nessa eu não tô, Xere. Nessa eu não tô. Deixa eu contar uma aqui rapidinho, que eu quase saí correndo. Teve um jogador, teve um clássico no Morumbi, Maércio, me ajuda aí, quem que estava jogando, e o cara caiu lá da arquibancada superior e ele caiu numa lança. A perna dele entrou na lança, ele ficou pendurado, parecendo um frango. Puta, nossa, não vou lembrar o jogo. É. E aí eu estava como terceiro repórter. Aquele que faz geral, obviamente, eu subi para chegar e... Eu falei, ó, o corpo de bombeiro tá chegando aqui, vai ter que serrar e tal. Você acredita que teve um colega, ele juro por Deus que ele fez isso, ele pegou o microfone, o cara todo pendurado, gritando de dor, ele falou assim, tá doendo? Juro que ele fez isso. O cara fez isso. Tá uma delícia. Poupe o colega. Ele vai dizer, não, eu faço isso em casa para treinar. É, tá fácil. Ô, Magela, nossa, quando alguém pede pra você narrar um gol, você narra um gol? Você narra gol? Um gol, se precisar, Magela? Sem mas ver? Se precisar ir pagando bem, eu faço qualquer coisa. Você sabe que tem um... Dizem que tem um repórter, aliás, um comentarista de futebol, acho que em Natal, no Rio Grande do Norte, diz que a tática é a seguinte, ele fica ouvindo as outras emissoras e a emissora dele, e aí ele vai, o de lá fala o negócio, ele vai juntando a opinião de um e de outro e faz o comentário depois, diz que dá certinho. Então, tá vendo só? Ô Magela, mas ou imita um repórter, ou imita, por favor, um narrador aí com gol do América, no Mineirão lotado. Ou imita ou inventa, né, Xênio? Ou imita ou inventa, né? Não, vamos lá, você é do rádio. Tem locutores esportivos, nós temos aqui o Mário Henrique da rádio. Mário Caixa. Ele é o famoso locutor motoquinha, né? Que aquele estilo antigo, né? Mas tá imitando uma moto. E aí o Mário Henrique, ele tava narrando um jogo e ele tava assim: atenção, Ronaldinho! Ah! Eu falei assim: gente, será que o cara desmaiou? Ele tá na rádio. Aí a bola foi pra fora. Em vez de ele falar, pra fora, não é. Ah! Eu falei, quem tá em casa ouvindo. Vai saber, porra. Ele desmaiou. É. O cara tá narrando na rádio e dá uma parada. São os cacuetes do rádio antigo. Você já notou que eles falam, por exemplo, ele não fala Valdir. Ele fala Valdirra! Ele pega o R. Kaiser! É verdade, é verdade. Puxa mesmo. E você sabe, né, Maércio, e o pessoal que está em casa, a melhor referência para narrador, para repórter, são os cegos. Eu prefiro falar cego do que deficiente visual, que eu acho muito feio. Ó, Zé Piedade. O próprio Magela tá nos ensinando que é cego. Magela, Marcos Aurélio, que enxerga um porquinho, foi nosso chefe, trabalhou com a gente lá na Rádio Globo também. E eles são referências. O Ulisses Costa me falava muito, quando ele começou no rádio lá de Curitiba, que o deficiente visual que encontrava ele, por algum motivo, falava que ele não narrava nada, porque ele não pontuava o estádio, o campo, perdão. Meia direita, meia esquerda, lateral, ataque do lado direito. É isso que o narrador precisa falar. Porque Sim. Todo mundo, primeiro, que está ouvindo, obviamente não está vendo a transmissão.
E o Magela tá aí que não me deixa mentir. Qual o melhor narrador esportivo para você que é cego, o Magela, ouvindo o jogo do América? Seja no Olha, futebol? Aqui em Belo Horizonte é um que não tem cacuete nenhum, porque todos eles têm essa mania de falar impostado. O Enio Lima, da Rádio Itatiaia, é um excelente narrador. Ele narra, ele não imposta a voz, ele não tem esse negócio de Valdirra! Ele é muito bom. Não estou dizendo com isso que o Mário não seja, ele realmente é o Alberto Rodrigues, mas só que o Alberto Rodrigues ele canta São Cruzeiro, não é? E o Cruzeiro e o Alberto está mais cego do que eu. Você sabe tá narrando, que eu vou narrar aqui, tá ó. Narrando. Tem um que tá narrando. Tem um que foi narrar o Guilherme, que imita o Roberto Rodrigues, narrado 98. Ele distraiu, rapaz. Ele tava narrando pela televisão. Tinha acabado o jogo, eu acho que ele não tinha notado. Aí passou o replay e ele narrou de novo. 3 anos. Não, que tiro, animal. Ele narrou. Um amigo nosso, que está narrando aqui em São Paulo ainda, na época da Rádio Globo, a gente fazia... Eu vou falar tudo. O nome, hein? Não, ele é uma pessoa querida. E aí, ele tinha um cacuete, o Magela. Ele fazia assim, se eu falar aqui, o pessoal vai descobrir, mas tudo bem. Ele gosta do som do rádio mesmo, aquela chiadeira, aquele marimbondo, e dentro do estúdio... Onde tem aquelas lâmpadas lá, aí que você não ouve porra nenhuma mesmo. E aí ele fica. Ele pega o ombro, põe o ratinho aqui no ouvido e fica penso. E na outra mão, a caneta. Então tinha saído um gol, ele abaixou e demorou para anotar. A hora que ele levantou, ele viu que era outro ataque, ele narrou o gol, mas era replay. Eu tava junto. É. E eu era repórter. Ele, gol! E todo mundo fazendo com a mão assim, não! Aí eu peguei, fui muito amigo dele, que ele é parceiraço, falei assim, anulou. E acabou. Pô, mas é uma pessoa querida, tem que ser amigo dele. Pô, que papo gostoso, hein, Maio Churrão? Então deixa eu, Xênia, eu também vou fazer uma aqui, como o Magela fez, você, eu não vou deixar passar essa, o duro é que eu não posso brincar muito com esse cidadão, porque estamos meio que as relações estremecidas, mas tem uma passagem dele que é fantástica, Magela. Ah. Ele tá na arena do Corinthians, tá lá, pra narrar, tá, E as camisas, né? As camisas de Figueirense e Corinthians são muito parecidas, né? Preto e branca, tal, não sei o que lá. Não tem muita diferença. Se você estiver concentrado no jogo, você vai saber que um lado é Corinthians, o outro lado é Figueirense, né? Bom, mas tá lá, 1-0 Corinthians, a arena, um barulho danado, tal, não sei o que lá. E 1-0 Corinthians, gol Corinthians, pá, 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 pá. 10 minutos depois, ele, como o Xene disse aí, o narrador anota algumas coisas, um cartão amarelo, né? Ele abaixou lá para anotar alguma coisa e... Alô, não sei quem, não sei na onde. Alô, Marília. Alô, São Paulo. Alô, Magela, em Minas. Alô, não sei quem. E nesses alôs que ele estava dando e olhando para o papel, saiu um gol do Figueirense. Ah. E ele, quando ergueu a cabeça, ele falou assim... gol! Aí o repórter, que também é bem amigo, falou... Não foi. Ele falou assim... eu tô vendo que a torcida do Corinthians não tá comemorando. Não, mas não começa de novo, o cidadão. Mas foi sim, mas foi do Figueirense. Ah, do Figueirense? Toma! E gol! Quase! É foda. É o mesmo. Vai ter muita história. É o mesmo? Acho que é o mesmo. Você deixou escapar um pedaço aí. Vamos lá. Segue o jogo. Não, mas, eu vou tentar chamar a narração aqui para nós dar tchau pro Magela. Segura aí, Marcos. Não, mas olha, tinha um programa aqui em Belo Horizonte chamado Resenha do Jegue. Era um programa esportivo, mas o Gil Costa ele era muito doido, cara. Ele fazia os comerciais e matava a gente de susto. Que ele tá assim, um abraço, minha cara e minha nobre família mineira. Atenção, estudante, o que, que você está esperando, meu filho? Vá tomar no curso Pitágoras suas aulas de primeiro e segundo grau. Isso há 30 anos atrás. Ele era muito doido, Gil Costa. Como é que chamava o programa esse daí, no Rio do Jegue? Era A Resenha do Jegue, com Gil Costa.
Ô Magela, tem essas histórias que a gente brinca agora há pouquinho, aí você falou, tá mais perdido que segue em tiroteio e tal. E quando os caras falam assim, aí é o tal do trocadilho, né? Não é o caso aqui, mas só pra gente ter a sua opinião, mais do que sua opinião, a sua visão do fato. Porra, esse cara, sim, parece um jegue. Você imagina o quê, ô Magela? Mas quando se fala do jegue, a referência realmente, para que o jegue diz que é meio ignorante, né? Diz que o jegue, diz que ele é o... O Jegue, ele é o... Como é que fala, gente? Ele é o Kid Bengala da Fauna. Fazenda. Não, e depois que me informar, porque eu falei o seguinte, eu fui na fazenda, eles me falaram a respeito dos cruzamentos, né? Aí eu falei assim, o cruzamento de jumento com égua, o que que dá? Dá dó. Dá dó da égua. Ô, Magela, você tem um momento que você não vai poder ter inveja da gente, inveja no bom sentido, é um momento que a gente fala assim, é o cu da cobra, porque ninguém vê, nem a gente vê, Magela. Como é que onde é o cu da cobra? Né? É nesse momento eu tô como você, não enx... Você não sabe se... Ô, Magela. Se é pra frente ou se é atrás, né? Ô, Magela, para te agradecer demais, até porque nós temos o Jocélio que vai entrar com a gente, o Morcegão vai entregar, vai passar o currículo dele aqui, que é o rádio no YouTube, sempre com música aqui. Sim. Ó, vou colocar um áudio, eu não sei se você já ouviu. Esse aqui é fantástico. Eu vou colocar aqui, olha que coisa legal quando se fala em concentração do narrador. Depois você que é o cego, Magela. Vê só, ouça só. Vai para o jogo, toca a bola com o Marcelinho Paraíba. Dá bico na bola, afasta a defensiva. Luiz Fernando manda para longe, sobra de bola com o Lucas Mendes pela ponta. Disparou, engatou uma quinta na velocidade, partiu. Cruzou no botão do gol, pintou o gol daquele cabeça! Gol! Ele saiu da cabine? É do Tubarão da Barra do Ferroviário! Do 13, foi do 13. Foi do 13, Lisbar. 13, 13. O 13 é que tá jogando de branco? Exatamente. Todo de branco. Aí, eu pensava no Ferroviário. Gol do 13, o Ferroviário de todo de preto. E o 13 todo de branco no cruzamento do camisa 2 do Thiaguinho. Quem foi esse cara que fez o gol aí? Lá na ponta. Vou já confirmar. Estou aqui no lado oposto do ataque da equipe do 13 da Paraíba. Nossa. Uma jogada espetacular. Esse é o Júlio Pacato. Jogador Thiaguinho. Que velocidade lateral direito. 13 da Paraíba, o Júlio Pacato, que foi cotado a ser contratado pelo Ferroviário no início da temporada, cabeceou. Um verdadeiro chute. Não deu para o goleiro Nicolas. O 13 marcou. Puta. Ele narrou com o time da casa. E era o outro. O Maércio falou lá do Figueirense e do Corinthians. Eu lembrei dessa história e trouxe para você. E depois o pessoal do time de cego. Ah, tá louco. Não, nós somos, lá em casa, nós somos 8 irmãos, sendo 5 cegos. Vai ver que é um dos meus irmãos que narrou esse jogo. Puta cagada. Ô Xeni. Mas em que momento foi esse gol aí? Deve ter sido o quê? 10 minutos? Como é que o cara narrou o jogo até o gol? O cara acho que não estava nem anotando ali. É que ele contava que o uniforme 1 era o 1 do time e não era, era o 2. E era igual. E aí ele meteu o jogo do time da casa. Jogo... Foi logo no começo. Ainda bem, né, Magela? Já pensou o cara narrar 15, 20 minutos... Esse cara não voltava mais pro microfone, porque daí nem cego ele é, né, Magela? Não, tem muitas histórias. Parece que aquele que fala, pelo amor dos meus filhinhos, ele sempre narrou muito, de uma maneira muito engraçada e parecia que um dia, não sei se foi a mulher dele, então, o jogo estava ruim de narrar, ele atendeu o telefone que foi da mulher dele, sei lá, ficou conversando no ar os negócios. tem muita situação. Legal que dá para fazer. Silvio Luiz. Silvio Luiz, ele é outro. Mas eu agradeço a vocês todos e, dentro daquilo que eu disse, que as pessoas não têm muita visão, eu acho que eu até tenho mais que muitos, que aqui em Belo Horizonte eu queria divulgar, fazer uma coisa diferente, porque eu e o Caquim Big Dog, como ele é cadeirante, eu empurro ele na cadeira de rodas, a gente sai e as pessoas morrem de rir. Só que assim. Eu não enxergo, mas ele enxerga e ele conduz a cadeira de rodas. Então, eu propus para o pessoal, para gente, eu vou fazer
um programa de humor, mesmo que seja na rádio, e para divulgar, vamos fazer uma volta olímpica no intervalo para o primeiro e segundo tempo, jogo Atlético-Cruzeiro, eu e o Caquim Big Dog, com a placa do número, nome da rádio. Vocês precisam ver como que inventaram, dificuldade. Aí eu falei com alguém do Corinthians, falou, mas era a hora que você quiser. Olha que legal. Em São Paulo, é uma puta de uma ideia. E eu ia fazer um... Nossa, mas então assim, realmente é muito difícil. Mas tem que ser difícil, porque aí quando você consegue mostrar o seu talento para pessoas que sempre jogam para trás, aí você dá uma alegria maior, uma satisfação. E aí aquela coisa, né? Eu quero que essas pessoas vivam bastante para assistirem de perto o meu sucesso. Exatamente. Aplausos parabéns. Parabéns, Magela. Parabéns. O louco Geraldo Magela, bicho. Aqui, determinação. Ó, só para terminar aqui, ó. Na minha, você é chupetante. No meu programa, eu vou fazer imitações, só que quem eu imito, tudo é cego. Vai ser o Marcego Rezende, Fausto Cego, Silvio Cego, Aracega do Ômega 3. Aracega fazendo... Minha amiga, meu amigo, você que está com problema. Vai ser tudo cego. Show do Ceguinho, muito bom, muito bom. Ó, se inscreva no canal de Geraldo Magela Ceguinho, siga lá no Instagram. Como que tá no Instagram mesmo, Magela? É Magela Ceguinho no Instagram, também no YouTube, no Twitter, @ Ceguinho, e agora no TikTok é Geraldo Magela Ceguinho. Quando você vê tá o dançando lá no TikTok, ô Magela? Tá dançando no TikTok também? Não, dançando ainda não. Todo dia eu coloco um videozinho, uma bobagemzinha lá, tá legal. Tá com uns 50 e poucos mil seguidores. Poxa, tá, vida, tem 3 meses. Tá bacana. Que legal. Que legal. E ó, abração pra sua mulher, sua obrigado. Esposa, sua secretária que tá te ajudando sempre aí. Obrigado, viu, Magela? Obrigado você. Sucesso. Imita o Scooby-Doo pra fechar aí. Hein, Scooby-Doo? Desculpa, meu filho, onde está você? Estou aqui participando do programa de rádio e televisão. Valeu, Magela. Valeu. Obrigado, valeu, Magela. Obrigado. Tchau. Esse Geraldo, Deus abençoe. O bom nosso aqui, Maércio, é que nós não tem roteiro. A gente vai no isso aí fica chato. Vai que vai. Vai fazer isso, vai. Vai fazer aquilo, vai. Entra lá, vai. E acabou. Essas frescuraiadas aí que tem muita gente de rádio e TV. Aqui é o rádio no YouTube. Acabou. Nós dispensamos o produtor e todo mundo. E vamos que vamos. E um papo de 45 minutos sem as mesmices. Não que a gente é contra quem faz de um jeito ou faz do outro. A gente quer fazer do nosso jeito. E por isso você idealizou o zoeiro e a gente está aqui fazendo com o Geraldo Magela e faz com a Vivi Fernandes e faz com o Canuto e vai fazendo, Perpetone, Japa. É isso que é legal, não tem roteiro, não tem a mesmice do dia a dia daqueles que fazem da mesmice também, ou o seu programa, ou aquilo que acho que é legal e também para poder pôr no dia a dia o seu trabalho, né, Xênio? A gente respeita tudo. Ó, agora no Zoeira tem a vinhetinha curta e você vai anunciar a nossa próxima atração, que é a parte musical do Zoeira. Segura aí, morcegão! Vai! A gente tá trazendo sempre aqui no nosso Zoeira personalidades, artistas do Norte, do Nordeste, do Sul, mesmo do Sudeste, não importa. O que a gente quer é enriquecer culturalmente o nosso programa. O Zoeira no rádio é isso. Trazer personalidades, personagens e artistas como o Josélio Amaro, que está aqui. Grande Josélio, da Paraíba para o mundo. Josélio, abraço, irmão. Boa tarde, Maércio. Um grande abraço. É prazer participar desse programa que eu estou vendo pela primeira vez, o Zoeira. E a condução do programa está ótima. Eu agora acabei de curtir o Magela, assim, um talento. E estou aqui para a gente trocar ideias e falar de música e cultura e tudo que vier. Porque eu sei que aí é novo improviso e isso me faz bem, viu? E a gente só vai, como disse o Anderson Schene agora, no improviso. Não tem nada escrito, não tem um papel, sabe? Porque senão a gente fica preso àquilo. Quem é o Josélio? Onde o Josélio começou?
Qual é a primeira música que ele cantou? Qual é o sucesso que ele nunca mais... Não. Você pode falar tudo isso, mas no momento que você quiser, porque você é o artista, você é o entrevistado. Aqui eu só quero perguntar para você o seguinte. Atrás de você, são livros ou são CDs, Josélio? É, com certeza. É uma pilha enorme de CDs e também de LPs, né? Porque eu ainda sou amante do vinil, sou colecionador e não abro mão dessa coleção, desse quase 1000 LPs que eu tenho aqui em casa, né? É uma coisa maravilhosa ainda ouvir o chiado de uma radiola e ouvir um LP, de seja de quem for, assim, que eu curto muito o vinil, eu ainda sou amante do vinil. Se eu pedir, se eu falar para você assim, nesse vinil aí atrás, em algum lugar estará Luiz Gonzaga, você consegue pegar? Olha, para eu me levantar agora... Não, mas eu falo assim, porque você... Mas a com... Não, o que eu quero dizer assim, entendi. Com certeza você tem Luiz Gonzaga. Com certeza. Eu tenho, assim, uma coletânea grande da música nordestina. Tem um de Luiz Gonzaga, tem um de Jackson do Pandeiro, e outros nomes, outras referências da música popular brasileira. Mas Luiz Gonzaga tem que estar em qualquer estante de qualquer artista, de qualquer músico, porque ela é a ponte que liga o Nordeste com o resto do país. Então, a Luiz Gonzaga, todas as minhas reverências. E quando eu falei de Luiz Gonzaga, e o mais legal de tudo, do programa ao vivo, né, do improviso que o rádio nos deu, tanto a mim como o Anderson Schene, né, e você é um compositor, um cantor de Cajazeiras, Cajazeiras, né, na Paraíba, né, Josélio? Cajazeiras, é uma cidade do Alto Sertão Paraibano, e que o nome Cajazeiras é referência mesmo ao fruto cajá, que quando a cidade surge, o fruto, o Cajazeiras era assim, muito na cidade. Então, Cajazeiras, porque tem Cajazeiras na Bahia, e Cajazeiras que eu falo é no sertão da Paraíba. E chegou a aeroporto aí agora, não chegou? Temos o aeroporto, ainda com... Começou a funcionar, José, estou te dando a notícia. Então é a notícia que eu estou recebendo agora, porque eu estou todo dia plugado com as notícias da minha cidade, acompanho o rádio, tudo, todos os dias, acompanho todos os programas de rádio, e estou recebendo essa informação agora por você. Então, parabéns, Cajazeiras. Não, e olha que legal, como não dá para sair um voo de São Paulo direto para Cajazeiras, todos os voos de qualquer lugar do país, de qualquer estado, vai para o Recife... E do Recife para Cajazeiras. E a gente não tem problema nenhum de fazer propaganda aqui, porque a gente vive disso. E a Azul, que é a companhia aérea que vai fazer Cajazeiras, para nós motivo de orgulho. E fique feliz com isso. Não, mas... Seu estado crescendo, ô Josélio. Então eu vou procurar essa informação, até porque em outubro eu estou indo para Cajazeiras. E seria uma alegria se eu pudesse sair daqui e chegar em Recife e chegar em Cajazeiras de avião. Eu já cheguei muito... perto de Gonfijo. De Gontijo, Guanabara, e agora de avião seria. De ônibus, você está na capital paulista, você está em São Paulo, isso. Não é isso? Estou em São de Paulo. De ônibus de São Paulo a Cajazeiras, quanto tempo? Rapaz, 3 dias. Você chega com o mocotó tudo inchado, viu? Mas você falou de boa. Eu entendo esses mocotós aí, eu já fiquei com eles assim. Até porque eu não fui para Cajazeiras, mas fui ali coladinho, que é Cachoeira dos Índios, né? Que é coladinho ali. Cachoeira dos Índios, que legal. Que é pertinho ali. Mas eu quero dizer assim: você citou aí empresas grandes, Gontijo, qual a outra que você falou? Era Gontijo, Guanabara, Itapemirim. Itapemirim eram essas empresas que até hoje rodam assim, ainda fazem o Nordeste, né? E eu tenho um caso assim... Mas agora você imagina a gente ir naquele clandestino, Nossa. Que você não sabe nem se vai chegar, o cara leva a galinha, o outro leva o bode, a criança chorando, aquele cara com aquele salgadinho de milho, sabe, que fede chulé... Porque você fica doido, cara, mas a vida é assim, é de altos e baixos, do pobre e do rico, cada um se vira como pode, né, Josélio? Com certeza. Eu sei que você está falando aí, porque eu também já fiz uma viagem dessas, e como demorou, viu, amigo? A outra vai com 3 dias, né? Você pode chegar até com 8. Você saiu da Paraíba já artista e veio para São Paulo para alavancar a carreira. Como é que é a sua história, por favor? Isso, eu iniciei a minha música, o meu trabalho musical em Cajazeiras,
ainda cantando nas escolas, cantando em circo. Depois vem as primeiras experiências de palco, assim, mais para valer. Vem as composições, mas assim, tudo começou em Cajazeira, nos festivais da canção, né? E foi em 1998 foi que eu decidi vir para São Paulo numa tentativa de fazer avançar mais o meu trabalho, de buscar outros campos também, porque é preciso. Eu acho que São Paulo e Rio continuam sendo ainda, apesar de todo o desgaste, mas ainda é o campo, é a referência, é o lugar que todo músico quer estar, embora hoje o Nordeste também tenha um mercado consumidor muito bom, viu? Nós temos hoje no Nordeste, em Recife, na Bahia, assim, mercado consumidor, que os artistas acontecem por lá mesmo. Mas São Paulo ainda é a grande referência. Quem te inspirou musicalmente? Olha, eu acho que os cantores do rádio, tem muita influência dos cantores do rádio, porque pelo fato de minha família toda ser do rádio, na Paraíba, em Cajazeiras, então nos anos 60 tem toda aquela influência dos cantores do rádio, depois vem a Jovem Guarda, mas na realidade, o primeiro cantor, assim como Roberto Carlos, inspirou quase todos que vieram dessa linha romântica, eu estava na contramão. O meu cantor assim foi Fernando Mendes, foi minha primeira referência, e eu passei muitos anos defendendo, interpretando Fernando Mendes, até quando iniciei a minha carreira como compositor, já também buscando uma outra linha de composição, porque eu já estava dentro dos festivais, mas na linha romântica, Fernando Mendes foi minha primeira inspiração. Você falou, o Xene está aí junto com a gente agora, você falou de programas de rádio, no Barros de Alencar, que existia Sete Campeãs, não sei, o Xene acho que não vai lembrar. Lembro sim. Barros de Alencar vai apresentar as sete mais ouvidas, as sete campeãs. Muitas vezes Fernando Mendes era o primeiro lugar no programa. Estou falando do Barros de Alencar, mas tem Eli Correia, Paulo Barbosa e tantos outros nomes que a gente cresceu ouvindo, né, Xene? Fernando Mendes é aquela música da Lisbela e Prisioneiro, né, que ficou, virou um grande sucesso também. E agora, o que é que eu faço da vida sem você? Você já me ensinou a esquecer. É poesia, é música. Eu entrei aqui, Morcegão, que você está xingando muito, eu quero ouvir o Josélio cantar. Ele foi dar um toque aí, agora você falou. Vai, Josélio, mostra pro Xene que você ia mostrar aí, Josélio. Boa. Deixa o Josélio lá. Na realidade, eu vou fazer essa de Fernando Mendes mesmo, porque tornou-se muito conhecido. Eu adoro, essa música é linda. E é importante que a garotada, porque muita gente foi conhecer, e foi muito boa essa coisa do Caetano Veloso gravar. O Caetano é generoso, já gravou o Odair José. Então foi muito generoso, porque colocou Fernando Mendes novamente em evidência e deu a oportunidade da juventude que não conhecia, é dizer, pô, que coisa, música legal. Aí um dia eu estava na virada cultural aqui em São Paulo, curtindo Fernando Mendes, e tinha uma garotada do lado. E essa música é desse velho, de Gol, é dele mesmo, e eu curti com ele, né? Vamos não lá, penso Fernando mais do Mendes. Tempo, faz tanto tempo. Como o José aqui ao vivo, que de olhar em teus olhos, ganhar teus abraços, é verdade, eu não minto. Nesse desespero em que me vejo, já cheguei a tal ponto de me trocar diversas vezes por você, só pra ver se te encontro. Você bem que podia perdoar e só mais uma vez me aceitar. Prometo agora eu vou fazer por onde nunca mais perdê-la. Agora que faço eu da vida sem você? Você não me ensinou a te esquecer. Você só me ensinou a te querer. E te querendo eu vou tentando me encontrar. Vou me perdendo, buscando em outros braços seus abraços. Perdido no vazio de outros passos. Um abismo em que você se retirou e me atirou e me deixou aqui sozinho. Agora faço eu da vida sem você. Você não me ensinou a te esquecer. Você só me ensinou a te querer. E te querendo eu vou tentando me encontrar. Nesse desespero em que me vejo,
eu cheguei até o ponto de me trocar diversas vezes por você, só pra ver se te encontro. Valeu pra caramba! É, inteirinho, hein, ó! Eu achei uma foto aqui. Pra molecada, muita gente não sabe quem foi o Fernando Mendes. Então a gente peguei uma capa de um LP aqui. LP, hein, gente? Olha que coisa antiga, mas que a gente gosta. Aquele cabelo Black Paul, né? Aquele cabelão Black Paul. Corrido um peito. Fernando Mendes. Fez muito sucesso. Cantor romântico que aí algumas pessoas rotularam de brega depois, né? Mas eu não sei se o Fernando Mendes era brega. Eu acho que o brega é um estilo, Xene. O brega virou um estilo no rádio. Sim. Virou. Mas eu acho que nós tínhamos outros cantores que tinham realmente um estilo mais bregão. Eu sou até capaz de citar alguns. Fernando Mendes está nessa linha romântica, mas assim, eu acho que foi uma grande sacada da indústria fonográfica de jogar novamente essa palavra brega. E aí nesse meio vem cantores românticos do tipo Fernando Mendes, José Augusto, Odair José, compositores maravilhosos, que também o Vando entrou nessa também, e o Vando fantástico, é muito fino. E terminou todo mundo entrando nesse caldeirão do brega, e todo mundo se deu bem com isso, né? Então vamos fazer o seguinte, Xene, ele falou um monte de artista aí, pra gente explorar o lado artístico do Jocélio Amaro, e depois você fica à vontade para divulgar, Jocélio, nós vamos fazer aqui um faz ou não faz? Eu um, o Xene e outro, depois nós vamos ver quem vai vencer, Xene. Eu falo um artista, você fala outro, ele vai falar... Faço, não faço. E quem perder, Xeninha, não vai pôr peruca, nada. Paga a pizza no dia que a gente se encontrar quando acabar a pandemia, combinado? E o Jocélio será nosso convidado. Dos antigão. E o Jocélio será nosso convidado para a gente fazer uma roda legal de bate-papo e música com o Jocélio ao vivo em algum lugar. Vamos lá, Xeninha, vamos começar? Vamos, eu tô puxando aqui os antigos que eu gosto. Não, mas não pode ser internet, tem que ser na raça. Não, aqui, você... não, tá aqui, ó. A mão tá aqui, ó. Tô puxando aqui. Quero a mão pra cima. Vamos lá. Mão pra cima. Sabe por quê? Tem cantor, tem música bonita, antiga, que eu não sei quem canta. Mas você canta um pedacinho e ele fala pra vocês, faz ou não faz. Ganho do C. Como eu sou mais, eu tenho um pouco mais de idade, um pouco bastante. Mas vamos que vamos. Eu vou. Começa, Xene, vai. Hildon. Não estou disposto a esquecer seu rosto de vez, e acho que é tão normal. Dizem que sou louco. Fica assim? Tá bom, 1-0. Muito bom. Ó, mão, 1-0 pro Xene, 1-0. Agora eu vou. Vai. Reginaldo Rossi. Ah, Reginaldo Rossi, hein? Nesse corpo meio tão pequeno, há uma espécie de veneno tão gostoso de provar. Como pode haver 1-1? 1-1. Termina 5, Xene. Porque senão cansa também o artista. Vocês são zoeira mesmo, viu? Mas isso aqui não tá nem na pauta. Não é só romântico. Atenção, são cantores. Qualquer uma. Românticas. Tá. E não precisa se esforçar, não, viu, Jocélio? Não vai ter um filho aí, um parto, pra agradar a gente. Faz o que der. Elton, não me lembro. Elton. 1-1. Não, tá bom, não precisa se explicar. Não, eu vou pra outro. AGP. Não. É 1-1. No pique, Xene, no pique. É 1-1, né? Ovelha. Só conheço, mas não tá no meu repertório. Conheço, vai, Xene. Mas não tá no meu repertório. AGP. Menina do cabelo longo. Quero te levar pra longe no primeiro bonde, a gente pode partir. Tá assim. Tá bom, não tem problema. Bom. Perfeito. Vando. Entrando.
moça. Linda essa moça. Espero amanhã. Levo meu coração pronto pra te entregar. Vamos. Tá excelente. 2-2, 2-2. Termina 5. Gessé. Eita. Pede uma água aí pra sua esposa, ô Jocely. Ah, por favor, um pouco d'água. Eles estão me orientando. Como é o nome dela? Como é que é o nome dela, Jocely? O nome dela? Magna Lupe. Magna. Isso. Magna Lupe. Isso. Cuida do Jocélio aí. Rimas de ventos e velas, vidas que vêm e que vai. A solidão que fica e entra, me arremessando contra o cara. Eita! 3-2, gente. Ô Jocélio, agora eu vou lá no maior pra mim, no maior. Roberto Carlos. Não me canso de falar que te amo e que ninguém vai tirar você de mim. Xene canta. Tá fazendo a segunda voz aí, Xene? Tá fazendo. O Xene tá fazendo o filho do Braga. Criança, cara. É bom, lá no meu tempo de criança. Ó, do Braga. Vamos lá, então. Minha mãe tem LP. Aguinaldo Timóteo. Ixi. LP dele. Com óculos escuros, Ixi. Assim, ó. Lá pra trás. Nossa! A casa dos meus sonhos é feita de ilusão e vive sempre cheia de amor, amor e solidão. Aguinaldo, é, quatro a três. Aqui a gente da música. Mais bonita. E o cara que foi no programa com ele da Rede TV lá, que falou que era gay? Não, porque você que tá não, falando. Não, só dá o apelido. Apelido. Só dá o apelido. Ô, Jocélio. Me sonha sair. Pode falar. É, não é só voz masculina, vai. É o Barramalho. Opa. Descobrir o cangaço com liberdade. É saber da viola, da violência. Descobrir um segredo que não tem cura. É saber dessa tal fertilidade. É o Ramalho. Agora que é. Decisão, Xene. Decisão. Joana. Vai nos pênaltis, hein? Joana. Se empatar, vai nos pênaltis. Joana. É difícil. Me quebrou. Então a gente vai de Simone. Não. Ele não tem repertório lá. Não, eu falei dele em ovelha. Ele falou, conheço, mas não dá. Então eu passei. Passou, gente. Se ele matar essa minha, eu venço, tá bom? Mas vou mandar uma... Você meteu o Roberto Carlos, que é a coisa mais fácil do mundo. Mas eu tô tentando arrumar um adjetivo que não te ofenda. Você não foi bem, você não foi feliz. Vai te lascar. cabra. Ah, por falar em cabra, Zé Ramalho. Zé Ramalho. Ah, eu pego o Hilton, eu pego os caras das antigas e ele pega os caras do Vasco. Essa música é linda, cara. Violão. Então, você já conhece, né, Zé Ramalho? Não, pronto. Violão fantástico. Chão de giz, né? Chão de giz. Fácil, hein? Chão de giz. Então, que é o Erasmo Carlos, vai. O Erasmo, só para o tremendão. Ele falou Roberto, eu falo Erasmo. Eu não posso mais ficar aqui. Essa música é linda. A esperar que um dia, de repente, você volte para mim.
Erasmo Carlos. Brincadeira à parte. É um artista, José. Um artista. Não é qualquer um que, se você não sabe, pelo menos você puxa no violão. Tudo imediato. Não é qualquer um, não, nego. Mas nessa encrenca que vocês me colocaram, eu tenho que me virar. Aqui é assim mesmo, pô. Massa demais. Foi bom, empatou tudo e o que a gente queria era a sua participação. Para fechar tudo isso, eu, você e o Xene, é um trio. Asa Branca e a gente fecha tudo isso aí. Vai lá. Cantando, hein, Xene? Então vou pegar. Quando olhei a terra dentro, com a fogueira de São João, eu perguntei a Deus do céu, por que tamanha humilhação? Eu perguntei a Deus do céu, por que tamanha humilhação? Olha só. Muito bom. Xeninha, da minha parte, tá excelente. É só você botar a rede social dele aí e a gente fecha. Então, qual é a rede social sua, Jocélio? Opa, jocelioamaro@hotmail.com. Não, mas o Facebook. Eu tenho que perguntar pra minha esposa aqui, porque eu sou ruim pra caramba. Pergunta, chama ela aí, põe a sua secretária aí, esposa, pô. Põe ela aí. Oi, tá aqui. Tudo em ordem? Ela, minha rede social, fala pra ela que eu sou. Secretária é assim mesmo, ela que recebe o cachê. Ah, tá. Bom, tudo é jocelioamaro@hotmail. Tá aí, então, é Jocelioamaro. Aí ele Amaro, ficou. Jocelioamaro, porque o nome dele tem o S, Jos, mas não usa e-mail, não. É do jeito que vocês colocaram aqui, jocelioamaro@hotmail.com. Isso vai no Facebook, vai no e-mail, vai. A música dele também está no palco. Palco lindo. Tá lá. Mais um show para nós irmos. Morcegão, show de bola. O homem é uma jukebox. Obrigado. Jukebox. Show de bola. Jukebox ambulante. E tem uma música que fala esse negócio. Ô, Jocelyn, pra gente fechar aqui, Amado Batista não é um ícone? Não é um cara que o Nordeste fala que é maior que Roberto Carlos? Olha, foi um cara que vendeu muito e chegou um certo momento que ele chegou até a vender mais que Roberto, né? Ele realmente é um nome assim, muito forte na música romântica e com penetração assim em todo o país, né? Todo o país, na verdade. Todo mundo conhece o Amado Batista. Eli Correia falava, hein, Xeni? O mais amado do Brasil, Eli Correia. Aproveitar que você falou do Eli, boa recuperação por Eli. Eu falei com ele ontem. Ele tá com Covid. Gente. Ele tá se recuperando em casa. Ele tá bem. Eu fiquei preocupado. O Adriano Barbeiro, que colocou lá nos bastidores do rádio, eu falei, opa, na hora eu liguei para o Eli. Ele falou, não, eu tô bem, tô assintomático, daqui a pouco eu tô de volta. Então, Eli, Cíntia, toda a família, um beijo. E quem manda um beijo para você, Maércio, que me ligou aqui. Eu falei, tô no ar aqui com o Maércio, com o José. Tio Amauri falou assim, ele queria falar comigo. Eu falei, tô aqui com o Maércio, manda um beijão pro Morcegão. O tio Amauri, lá da Rádio Capital. Só cresce na capital, hein? Aqui é o seguinte, aqui é o rádio do YouTube. Jocélio, você escolhe a música que você quiser pra você cantar inteira, pra fechar sua participação e te agradecer demais, meu amigo. Muito obrigado. Ok, então, obrigado. Assim, eu vou abrir mão das minhas próprias composições, assim, porque tá, e vou fazer uma de Belchior, que retrata muito essa minha história, né? Porque é um outro cantor assim também, que quando surge é uma revolução na música popular brasileira, né? Lembrando só Jocélio, pois não. Deixa, você vai falar do Belchior, Xene, me permite. Xene, desculpa, hoje eu tô meio empolgado, mas é porque ele falou Belchior e nas minhas redes sociais eu uso exatamente uma letra de uma música do Belchior, eu sou apenas um rapaz latino-americano sem dinheiro no banco, sem parentes importantes e vindo do interior, eu tô aqui muito próximo do meu irmão caçula, que eu amo de paixão. Então, isso retrata bem a minha história de vida. Tô preocupado com parentes importantes, com dinheiro, nada. A gente gosta disso aqui, ó, que o Xene criou, zoeira, que traz gente como você, viu, Jocélio? Que massa, muito obrigado. E, assim,
Só rapidamente, logo quando eu cheguei em São Paulo, minhas primeiras oportunidades de cantar, estar nos eventos, assim, houve um choque muito grande, porque as pessoas chegavam e faziam uma crítica. Pô, você quer cantar igual o outro? A minha linha, meu campo melódico, harmônico, é muito parecido. Parece que o meu time de voz também é parecido, porque eu passei assim, muito tempo para pessoal entender. Não, cara, ele é rouco mesmo, é grave, mas não tem nada a ver. Mas assim, o pessoal associou muito, né? Mas assim, Belchior, José, e eu sou fã da incondicional da música de Belchior, né? Eu cantava muito isso, né? Há tempo, muito tempo que eu estou longe de casa, e nessas ilhas cheias de distância, o meu blusão de couro se estragou. Ouvi dizer num papo da rapaziada que aquele amigo que embarcou comigo, cheio de esperança e fé, já se mandou. Sentado à beira do caminho pra pedir carona, tenho falado à mulher companheira, quem serve lá no trapo, a vida esteja a mil. E um cara que transava à noite no Danúbio Azul me disse que faz só na América do Sul. Nossos irmãos nos esperam no coração do Brasil. Minha rede branca, meu cachorro ligeiro, sertão, olho concorde, que bem-vindo do estrangeiro, fim do tempo, saudade, como o charme brasileiro de alguém sozinho a cismar. Gente de minha rua, quando eu andei distante, quando desapareci, ela arranjou um amante. Minha norma está linda, ainda sou estudante, pra vida que eu quero dar. Até parece que foi ontem, minha mocidade, com diploma de sofrer de outra universidade, minha fala nordestina, quero esquecer o francês. E vou viver as coisas novas que também são boas. O moro, uma das praças cheias de pessoas. Agora eu quero tudo, tudo outra vez. Minha rede branca, meu cachorro ligeiro, sertão, olho concorde, que vem vindo do estrangeiro, fim do tempo, saudade, como charme brasileiro de alguém sozinho a cismar. Gente de minha rua, quando eu andei distante, quando desapareci, ela arranjou um amante. Minha norma está linda, ainda sou estudante da vida que eu quero dar. E, parabéns. A voz dele lembra do Belchior mesmo, cara. Tá aqui com o ouvido apurado. Lembra sim. Lembra demais, rapaz do céu. É mais um show que nós vamos, quando tudo acabar, nós vamos beber vodka da Rússia, tomar vacina na Tchetchênia e ser feliz, morcegão. Ser feliz. E uma das menininhas, assim, das namoradinhas, né? Num longínquo tempo aí, era assim, Xerião. Foi pela primeira vez. Não, como é que é? Como que é? Peguei na sua mão, aquela do avião. De avião. Eu segurei pela primeira vez na sua mão. Um gole de conhaque, aquele toque que eu senti. Chama adolescente James Dean. Você me deu cartão amarelo, merecido. Ele errou a letra. Ele errou a letra e ele tomou cartão amarelo. Ele errou a letra. Tá falando de mim, viu? Cartão amarelo. Obrigado. Qual o nome da música do Belchior? Quero o nome dessa música aí. Essa que ele cantou inteira, por favor. Tudo outra vez. Tudo outra vez. Isso. Eita, nós. Josélio, beijo pra você, pra sua mulher, fica com Deus. Obrigado, mesmo. Rapaz, muito obrigado por esse convite, tá? Confesso que no início eu fiquei um pouco nervoso pela primeira vez, mas depois vocês são maravilhosos, descontraiu assim todo, o programa realmente é uma zoeira, e assim, eu estou num estado de leveza agora, viu? Muito obrigado. Meu sonho é fazer um programa numa sauna com meus amigos, mas não LGBT, eu respeito todo mundo, mas só uma sauna com os amigos, depois de uma piscininha ali, e tá, pode ter amiga também, não tem problema não, esse é o José, né? Qual que é o seu sonho no zoeiro? O meu é fazer um programa na sauna, vai ficar tudo embaçado, e o seu? O meu sonho é quando você fizer esse programa, é estar longe de você.
Você tá louco. Vamos levar o sequinho. Nem podendo. Rapaz, você tá louco. Não. Imagine. Não, na sauna você chega bom. Mas daí você sai pra tomar um banho gelado. Você toma um negócio lá, uma cachaça, uma vodka. Quando você começar a ficar alto, você já começa a olhar pro Xene e fala: nossa, mas que mulher bonita. Aí não vira mais, hein? Quando você começa. Deixa quieto. Eu vou adiar esse sonho. Ô, Maestro, como que você tá aí? Você já vai ou você tem tempo pro machadão aí? Eu não sei. O que, que é esse negócio comprido aí? Você tá no sex shop, morcegão? Tem um negócio comprido atrás de você aí, ó. Não, é um bolo. Como chama esse bolo aqui dela? Um bolo fake. Ai, como era grande. Parece outra coisa, fake, morcegão. Não, mas é um bolo fake. Parece outra coisa. De longe parece outra coisa. Ó, e ali tem outro, ó. Ó, outro bolo fake ali, ó. Ah, é bolo mesmo, é bolo. É bolo. Aqui é o escritório do Beto. Hoje ele tem uma degustação aqui no buffet e eu vou estar ajudando aqui. Como que chama o buffet do Beto aí? Tem Instagram? Beto Ramos Buffet Prêmio. Beto Ramos Buffet Prêmio. Pega ali, Beto, pega um cartãozinho aí. Ô, Xene, você ajuda? Eu não vou ter condição de te pagar agora. Não, Beto Ramos Buffete. Buffete é como a gente fala. Vê se pega. Pera aí, não, pra cá. Beto aí, Beto Ramos. Mas pra cá, tem que pegar o logo. Seu lado esquerdo aí. Beto Ramos Buffete, não falei? Premium. Tem na rede social. Na rede social tem. Tem. Boa, morcegão. Boa. Ó, o Beto é o seu irmão mais novo? O Beto é o irmão mais novo. É o que cuida da parte do buffet, mas tanto administra como a parte gastronômica, é ele que cuida. Ele é o dono e o chefe do buffet ao mesmo tempo. Imagina um buffet que o dono. Você faz o que aí, morcegão? Você faz o quê? Você come salgadinho? Não, não, Xene, não consigo comer mais nada, cara. A gente vai enjoando ao longo dos anos, né? Você meu come pai começou muito sem com enjoa, Maércio? O que você come muito sem enjoa? Não, peraí, eu sei o que você está perguntando. Essa não enjoa, mas eu tenho que aproveitar, Xene. Eu tenho que aproveitar que eu era mais ativo. Não vou mudar, ativo não. Eu era mais presente. Eu tô chegando num momento. Eu sei, então. Então eu sei, mas eu preciso aproveitar enquanto era mais presente, mas daqui a pouco falo assim, nossa, eu olhar e o bicho não contribui. Eu vi uma piada esse dia do Juca Chaves, cara. A coisa mais. O Juca Chaves contou um negócio mais legal, Xene. Eu sei que eu tô te atrapalhando, mas só pra você. O Juca Chaves falou assim esses dias. Ele acho que fez uma live com um amigo, alguma coisa assim. E o cara perguntou: como é que tá a sua vida, Juca Chaves? Ele falou: tenho acordado muito de madrugada. Às vezes acordo 4h30, às vezes acordo 3h30 da manhã. Puxa, esses dias acordei 2h30 para ir ao banheiro. Aí o amigo dele falou assim: mas você vai fazer o quê no banheiro? Eu chego lá e falo para ele: ó, eu levanto para te ajudar, né? Quer que explica, Xene? Não, melhor não. Eu levanto. Ficar velho. Nós não é quando você velhos, precisa, eu levanto. Meu irmão tá me ajudando aqui, ó. Quando você precisa, eu levanto, né? Eu sei. Mas eu tô falando aqui, a gente que tá ficando, nós temos o quê? Você tem 50 e pouquinho, eu tenho quase 50. Vai, vamos arredondar tudo pra cima aqui. Envelhecer com saúde é a melhor coisa. E o sexo, se tiver, beleza. Se não tiver, quando você tiver mais velho, e você tenta alguém pra estar do seu lado, melhor ainda. Eu acho que a maturidade é isso, né? Porque nós nunca vamos ficar eternamente com nossos 20 anos, né? E a qualidade não troca a quantidade, embora a gente pense ao contrário quando é novo. Machadão está chamando aqui. Eu não sei você, Maércio. Você me fala aí se tiver que picar a mula. Dez minutos. Então vamos lá, porque ele gosta de conversar com você. E ele gravou agora há pouco. Ele gravou aqui dentro do carro. Quase que não dá para ver ele. Vamos com a pergunta de Domingos Machado, a pergunta do dia. Fala, Machadão. Manda, Machadão. Manda. Ô, meu amigo Anderson Xene, morcegão, boa noite, amigos do Zoeira. Mais um Zoeira nesta terça-feira, hein? Rapaz, eu tô aqui, acabei de chegar aqui num evento, né? Que o meu empresário aí, o
pintor de rodapé, também conhecido como RM, né? É, RM, são as iniciais dele, né? E também, além de pintor de rodapé, ele é também conhecido como lenhador de bonsai. Ele virou meu empresário agora. Ele arrumou aqui uma palestra para mim e eu vou fazer uma palestra aqui na Boate Azul, sabia? É, aqui na Boate Azul. Por falar em Boate Azul, você sabe que o nosso público feminino é grande, né? Muito grande, nosso público feminino, o público do Zoeira é muito grande, rapaz. E eu cheguei aqui há pouco, né? E o pessoal já mandando um abraço para você, Xene, para você, Morcegão, né? As meninas, né? O público feminino aqui é muito grande. E você sabe quem é que mandou um abraço para vocês aí? É, são as amigas do RM. É, são elas. Estão aqui. É, diz que toda terça-feira estão ligadas, né? Elas mandaram um abraço para vocês aí. É a Diva, a Gina e a Berta. É, a Diva, a Gina e a Berta. Elas estão sempre ligadas, mandando um abraço para vocês, tá bom? Grande abraço aí para Gina, para Diva. E ele não fez pergunta nenhuma. Não fez. Mas foi bem, porque ele começou com Gina, Aberta. Aí ele conseguiu coordenar. Aí ele conseguiu coordenar, né? Diva, Gina, Aberta. Aí ele conseguiu colocar na ordem. Então, eu não sei quem que é o RM. E engraçado que não teve pergunta, mas tem a resposta da pergunta que não foi feita. Esse qual cara tá bebendo é o cogumelo do sol que ele tá bebendo lá. E tá, lá. Sem o boné. Estou de volta aqui com a resposta da pergunta do dia aí, Morcegão. É, rapaz, como é que eu perguntei mesmo? Ah, por que mulher feia comparada à tropa de choque? É, realmente. Porque baixa o cacete na hora. Essa é boa. Não teve pergunta, mas mesmo assim foi muito boa. E as notas? Semana passada nós brincamos com as notas. Ó, a das meninas lá, nossas amigas que curtem o Zoeira, nota 7, eu acho. 7, porque é bem coordenadinho, 7. É, coordenadinho. Essa não, daí. Essa... É 9,5. 8,5, 8,5. Ah, eu dou 9, dou quase um 10, porque mulher feia igual a tropa de choque. Porque... Essa é boa, Machadão. Essa é boa. Só que é o seguinte, a qualidade começa a cair. Para-choque de caminhão. Vamos lá, Domingos Machado. Frase de caminhão. Aqui é no Zoeira, hoje tem frase de caminhão de novo. Rapaz, vou ver se eu tiro um 10 hoje, hein? Eu tô com 3 boas aqui, tá? Vai uma de cada vez, né? Aí eu quero a nota de vocês, né? Quero a nota. O Morcegão dá a nota e o Xene dá o cartão, certo? E eu vou atrás, vamos lá. Não, é atrás e na frente, tá certo. Primeira frase de caminhão, olha aí. Essa aí é pra vocês dois aí, dois ou mais, né? Tem muita gente nessa situação, hein? Casamento é igual a submarino. Até boia, mas foi feito pra afundar. Eu gostei. Dou um azul. Cartão azul para ele. Gostei. Como eu passei pela experiência, graças a Deus eu vivo um outro momento muito bom, eu dou 10. Muito melhor. Ambos os dois, como diria o nosso amigo. Ambos os dois. 10, Machadão. 10. Boa. Gostei. Não, azul e 10, ele já começou bem. O problema é que ele gravar uma só, ele grava 3. Vamos para a segunda. Vai. Opa, tô de volta aqui com a resposta da pergunta do dia aí, Morcegão. Não, a cagada foi minha. Cagada minha, essa aqui, desculpe. Opa! Mais uma de caminhão aqui, agora preciso melhorar minha nota, hein? Preciso melhorar minha nota aqui, essa aqui, vamos lá. Mulher ama dinheiro, quem ama o homem é gay. Essa é o que é? Mais ou menos? O silêncio fala. O senhor quer dar cartão silêncio. Amarelo para mim? Que eu errei aqui. É isso, porque quando você saiu, não deu tempo das pessoas
te ligarem, mas você fez você deu uma cagadinha aí. Assim como eu na música lá do Belchior. Então, amarelo, amarelo. Boa. Não, amarelo. E aí, bom, Sport TV tá fazendo isso aqui, ó. Copiaram o nosso. Tá dando cartão, é? É, negócio de cartão, esses negócios. Os caras estão copiando, não é lá, morcegão. Ô, Xene, você quer ver como a gente derruba um programa? Quanto que foi o jogo do Paris Saint-Germain? Hoje à tarde? Foi 3-0. O jogo hoje à tarde foi 3-0. O PSG tá na final. E amanhã é o Bayern de Munique e o Lyon. Tá aqui rapidinho, amanhã você amigo. Amanhã você tem programa no Cheio no Campo, é de esporte. É na transmissão amanhã, né? Futebol, né? Transmissão amanhã, mas só que eu, graças a Deus, eu tô dando aula de segunda e quarta. Tô dando aula, então é a galera que toca lá. Vamos lá. Bom. A segunda foi mais ou menos. A primeira foi boa. A primeira foi 10. É, agora vamos ver, seja o que Deus quiser. Essa é pra tirar um 10, hein? Essa é pra tirar um 10. Vamos lá, vamos ver se eu consigo um 10 aí, hein? Vamos lá. Homem que é homem, não engole sapo, come perereca. 10, 10. Não, 10. É 10, velho. 10, né? Ele foi bem. Rapaz, o Machadão conseguiu tirar 8,5, 9,5, 10. 10, 10, 10. E ele não tá na chácara. Ele não tá na chácara. Não, não tá aí, nem. E nem com boné. Então ele tá ali meio que social, em algum ambiente mais qualificado, assim, ou desqualificado, a gente não sabe, mas ele tá em algum lugar diferente da chácara. Ele mandou um caos pra nós e não tá carregando, porque passou de 5 minutos, tem que ter menos, senão não carrega aqui. Aí eu editei, eu tô jogando aqui pra ver se dá, mas dá tempo do pensamento do dia. Ele falou, ó, fala pro morcegão que tem uma observação no pensamento do dia. Vai. Então, não sei o que que é. Vamos ver. Bom, hoje não tem pensamento do dia, tá, gente? Hoje não tem pensamento do dia. É uma produção de Anderson Chene e Cuca Labareda. Inventaram mais essa agora, né? Vem aí a manchete do dia. Manchete... Morcegão, você lembra quando tinha jornal, Morcegão? É, rapaz, hoje não tem mais jornal, né? É difícil, né? Hoje não tem mais jornal. Jornal papel, que eu digo, né? É, não tem mais, não. Então tinha aquelas manchetes bonitas, né? É, aquelas que saía sangue. É, tinha... Ô, rapaz, tinha aquela manchete aí que eu vou te falar, viu? Tinha jornal aí que você torcia, saía sangue. Outros pingava, não precisava nem torcer. Manchete do dia, morcegão! Olha aí, mulher faz sexo oral todas as noites com o marido e de dia bate na criança porque chupa o dedo. Rapaz, essa aí é pra tirar um 10, hein? Bom dia, Pedrinho! Vai cara... tomar no cu! Bom dia, vó! Vai tomar no cu, filha da puta! Que isso, vó? Bom dia! Ô, tá bom. Bom dia! Vai tomar no cu! Povo mal educado, velho. Eu já coloquei o Tavão já em pensamento do Machadão, entendeu? Pensamento do Machadão. Eu vou evitar até comentário do que ele falou. Não, aqui. Passa essa. Vamos pular. É, tem um caos do plantão esportivo da Rádio Globo que ele contou aqui. Mas antes, em homenagem à excelente audiência nossa hoje aqui, com o Josélio, com o Geraldo Magela, a gente voltou ao passado. Você falou do Barros de Alencar. Eu falo do Silvio Santos, que é um ícone até hoje, inspirando bom. As pessoas no Roletrando Silvio Santos. Vai lá, Maria, vai lá, Maria, vai lá, Maria, roda o bião, força, força, Maria, roda o bião agora. A Maria é da Granja, Granja Chiroda, isso mesmo. É da Rua Colonial 1, Casa 6, do bairro do Gramadinho. Maria é aquela senhora que tem 8 filhos e que mora numa granja. Agora, 2 ela empata. 3 ela ganha, 4 ela ganha, 5 ela ganha, 6 ela ganha, 1 ela perde. O bião ainda tem força, agora última...
Tá louco. Eu não sei se ganhou, Chene. Mas agora tem 8 fios, velho. Eita. Não, e deve ser montagem, cara. Duas giradas dessa, Chene. Eu, cara, eu saio cambaleando mais do que beber uma garrafa de cachaça, cara. Não vira. Daqui a pouco a gente vai repetir, para fechar o nosso zoeira de hoje, com Aécio Ramos, com Juscelio Amaro, Geraldo Magela, os vídeos e Anderson da zoeira, um caos do plantão esportivo da Rádio Globo, com o Machadão contando aqui pra gente. Bom, vou contar uma história aqui que aconteceu comigo. Aliás, foi um fora que eu dei, né? Um fora danado lá na Rádio Globo. Vocês lembram quando o estúdio da Rádio Globo, o estúdio do Plantão Esportivo? Aquele não era nem estúdio, né? Era onde o Plantão Esportivo ficava ali, na curva da escada, tipo do mezanino, ali na curvinha da escada para o corredor e tal. Onde ficavam lá 7 pessoas lá dentro, mais o Juarez Soares, mais o Savoia. Eita, era uma festa aquilo ali, né? Aliás, o China gostava de ir ali, porque ele não comentava o jogo lá de cima, porque ele gostava de comentar ali no meio do pessoal, que tinha bastante gente, etc e tal. A gente ficava brincando com ele brincava com a gente, era uma festa ali, né? Então teve uma época aí que a gente estava fazendo muita hora extra e o pessoal pegou no pé do Coxinha e o Coxinha pegava no pé da gente, falou: olha, gente, nós vamos ter que revezar aí, fazer um tipo de um rodízio, e você também, Machado, nós vamos ter que fazer rodízio, você está fazendo muita hora extra, você chega muito cedo, vai embora muito tarde. Então, nessa época aí, o Coxinha resolveu que o Márcio Espímpolo seria a pessoa que ia me render no plantão esportivo quando eu precisasse. Né? O pai dele havia saído, o Silvio tinha saído já fazia algum tempo. Aí foi assim que o Márcio começou falando no rádio, começou falando ali na Rádio Globo, no plantão esportivo, e depois virou repórter. E apresentador até, inclusive. Né? E a gente tinha que ir embora porque o outro assumia. E teve um sábado que teve uma jornada esportiva. Ou seja, não carregou o vídeo inteiro. Não carregou o vídeo inteiro. Ele me mandou um novo, eu editei, não carregou de novo. Então essa história fica para terça-feira que vem. O caos do Machadão, do plantão esportivo. Mas daí você vai ter que começar, vai ter que ir do início de novo. Porque estava ficando bom, cortou. Pois é, ele mandou um com 5:20. Que ele citou aí grandes companheiros, né? Ângela Ananias, você, o Márcio Espímpolo, o pai do Márcio, o Silvio, né? Silvio Filho. Então, quer dizer, deve ser uma história bem legal. Puxa vida, vou ficar com gosto de quero mais aqui. Causo do plantão, porque aí eu editei e não foi. Ele falou do China, do Juarez Soares. Não trabalhei com o Juarez na Globo, trabalhei com o Juarez na Capital. Então vamos ficar. O Machadão, a gente tentou aqui, mas você tem que mandar com menos de 5 o causo do plantão do Machadão. E eu esqueci de tirar o GC. Então, o Maércio Ramos, você vai bater asa, a gente agradece a audiência, e você bate a asa chamando a nossa campanha do Zoeira para usar máscara. É o nosso vídeo, que é um sucesso. A gente vai repetir o vídeo do Silvio Santos. Então, eu já vou embora primeiro. Você fecha a lojinha. Tchau, Maércio. Bom, um abraço para Anderson Schene, que juntamente com todos vocês que estão aí conosco, comanda, né? O nosso Zoeira idealizou e aqui estamos. E nós, nessa do Zoeira, a gente não abre mão de usar máscara. E se tem uma coisa que a pessoa usa sem que a gente faça o mínimo esforço, é isso aqui, ó. Tô batendo asa! Máscara e baia! Vai lá, Maria, roda o Bião, força! Força, Maria, roda o Bião agora! Maria é da Granja Shiroda, isso mesmo. É da Rua Colonial 1, Casa 6, do bairro do Gramadinho. Maria é aquela senhora que tem 8 filhos e que mora numa granja. Agora, 2 ela empata. 3 ela ganha, 4 ela ganha, 5 ela ganha, 6 ela ganha, 1 ela perde. O peão ainda tem força, agora última. Bom dia, Pedrinho! Vai tomar no cu! Bom dia, vó! Vai tomar no cu, filha da puta! Que isso, vó? Bom dia!
Ô, Tavão. Bom dia. Vai tomar no cu. Se inscreva no canal Gene no Campo, a melhor equipe do rádio online, seja no estúdio ou no estádio. Nosso time está preparado para levar muita emoção, com descontração também, para você. Então faz o seguinte, se inscreva em nosso canal, ativa o sininho e vamos juntos. Tem também as transmissões multiplataformas no Twitter e no Facebook. Gene no Campo, informação com descontração com o melhor time da internet. Mude o clima.